utilização de propaganda eleitoral tem várias regras durante uma eleição. O Tribunal Superior Eleitoral estipula uma data limite para que essas propagandas sejam retiradas dos locais em que foram colocadas. Então, 15 de dezembro é o último dia para que candidatos, partidos políticos e coligações retirem as propagandas relativas ao primeiro turno das eleições municipais de 2020 e restaurem os bens em que as propagandas foram afixadas, caso seja necessário. Já o dia 29 de dezembro é o último dia para que os candidatos, partidos políticos e coligações removam as propagandas relativas ao segundo turno e restaurem os locais, se for necessário. Você pode obter mais informações sobre esse assunto no site do Tribunal Superior Eleitoral, que está aí na sua tela. TV Câmara, Eleições 2020.